Ó, mãe, ó. A morredeira, não deixa nem mãe abrir o saco direito. Que loucura pra comer. Esse menino. É, tava com saudade, né? Ele é louco por isso. Louco, Xaninho. Fica em pé. Só falta me derrubar e no dia que não tem, ele me morde. Porque... Quer mais? Quer mais? Quer mais? É isso que você quer? É? Diga, mãe, o que é que você quer? Qual dos dois? Qual dos dois você quer? Hein? Bata com a patinha. Esse ou esse? Bata com a patinha. Esse ou esse? Esse? Que lindo, mãe! Ele fala, viu, gente? Esse gato é muito sabido, muito lindo da mãe dele, né, meu amor?